Boa noite, boa tarde, bom dia, conforme o fuso horário, cada quem não de que chane. Calendário nacional 3 de janeiro de 2023. Na aproveita da minha boa entrada a todos, que o ano 2023 para entrar com o pé direito. Que haja saúde, paz, prosperidade, tranquilidade e benção de Deus, proteção divina, a desejar para todos nós. Camaradas, compatriotas, guineenses, minha irmã, minha parente, minha família, não tarda para aparecer na tela já há anos sobre assunto de Guiné-Bissau. Mas cá altura e cá momento para mim, talvez não vim papel na fim de é direto, cá que motivos. Mas o que é que diga tá ali aos e para via de o que é que acontece é dias. O senhor Somani é o último acontecimento com o doutor Ntupé. Porque coisas ficam e não repetir constantemente que coisas que não desgrada a gente. Vim para bem para assinar apelo sobre o Somani. Miste pe vídeo chega no grandes imames de Guiné-Bissau. Gergas, aqueles que estão falando, Gergasare. Grandes imames. Tudo imames de Guiné-Bissau, tudo padres de Guiné-Bissau, bem fascinar apelo para boba e boba ter que se socorrer. Porque gente que passa de situação e tio demais, não pedi já tanto socorro, não cartas mandadas para a comunidade internacional, canto manifestação, marchas. Mas nada capara, cada vez e mais pior. Cada vez e mais pior. Bim para fazer apelo, imames de Guiné-Bissau, padres, jargas de tabancas, vou reunir, vou marcar audiência que se socou, vou bar papia que se socou. E CDAO é precisa de mandado carta, que cartazes de tudo guindes que passa a mesma situação, para mandar para CDAO. Porque isso socou, que não preside CDAO, e está jubido, porque de qualquer das maneiras, esse de que não passa na Guiné, mas está apontado, se esse é um bom exemplo, que se socou na mostra africanos, outros países de África. Como sendo ele que é presidente de CDAO. É, questão de Somani, a mim hoje é o dia 1, nunca cedo, porque nunca acorda cedo, lá para as 7 horas de tarde, 8 horas, como hoje aqui coisa. Hoje aqui coisa. Mas não coja lógica nenhuma. Não coja nenhuma lei. Não há nenhuma lógica, nenhum crime que o senhor Somani pode ser raptado e vá pancadeado de forma brutal, que nem Limaria que pode ser tratado de maneira. Guineenses. Nem Limaria que pode ser tratado de maneira. É pena demais, é triste demais, é medunho demais. E medunho demais. Porque liberdade de expressão e um direito fundamental não cidadão, não ser humano. Mas nós não violado não todos os direitos. Hoje em dia, Guiné-Bissau e com um país que democracia na arena, não. E com um país democrático. Bucosa papiar, bucosa da boa opiniões, bucosa trocar ideia, bucosa ter ideias diferentes. Bucosa tem ideias diferentes. Ora que liberdade de expressão passa um limite toleráveis,
ki krimi pabu onra mas nkoja nada nada kna mostra kuma eu mirijinti papia ke kuna ofendi pekadu o kokeka ka ki krimi ke eu mirijinti fasi ki merci es elina revendika di direito e pedi diálogo e opta pa diálogo boa bi mirijinti papia ainda di diálogo e falei ka el e kame di diálogo nisi ki e quem que opta para diálogo? Ora que não opta para diálogo, ora com alguém, um indivíduo opta para diálogo. E por quê? E para encontrar solução. E para encontrar solução. E fala de itandar, mas não papias. E mostra toda a civilização. Para de itandar, mas boa papia. De itandar, mas boa papia. Ele e opta para diálogo sempre. Mas ora que alguém opta para diálogo, e quem que não busca para boa? Dubi calca na sede solução de boa sair daqui que coisas como é que homem de gente está bem empanhado de forma brutal para pancariado sim de maneira que ninguém deseja hoje assim ninguém deseja hoje assim família porque guineense a mim para mim assim minha família minha parente minha tio minha papa porque guineense suma a mim eu já senti cal pecador. Dia de novo ano, cal pecador, nem sou sentar na mesa com prato do frente, boa de um coisa dessa. Será que uma pude comer com vontade? A mim nunca mantém aqui, gente. Nem se estava na comes e bebes na festa, um de um coisa dessa. E na mexi comigo, nunca pude continuar. Por que mexi comigo? Tena não deca não na bainha. Tena não deca cada vez com coisa dessa acontece. E está falado aí demais. Mas sim demais, esse passagem é dos limites. Esse passagem é dos limites. E um alguém que na cuide, se põe de cada dia. Se bem roubado que coisa. E que tenha como. E pedir diálogo. E me melhor vai sentar o diálogo. Porque ele, ina papia, ina desabafa, ina mostra, ina manifesta, se descontentamento, mas consulta. Sempre pede diálogo. Sempre pede diálogo. Aquilo está bem empanhado de maneira, chefe de família, está bem empanhado de maneira, nem limaria que limaria que merece tratado, sim. E que como é vá furtar, não. Nem se alguém vai furtar e vai assaltar a casa. E que merece fazer isso. Levar e vai ficar. O que fará agora? Como é que é o medidinho pancariado? Que ujo lá? E que a cabeça? Será que ujo na balinha mais? Quando eu me costa de homem, eu estou pensando na barra da arma. Que custado e manduco. Mas esse que é que não é de fora. Ninguém quer ser parte de dentro de homem. Como é que assista se fazer bons exames? Para desfigurar um pecador assim, sem nada. Para desfigurar um pecador assim. E cacuma, qual crime que é fácil? Guineenses. Ele ainda manifesta esse descontentamento para ver lá que está cuide das famílias. Para bem fácil não pior. Boca tem noção. É o medidinte para cargos de família, número de famílias que capaz de depender de homem. Porque não se vê África, Guiné, assim como se alguém tem um bocadinho ou alguém não pode ter um bocadinho, tem gente de ponta, lá gente de interior e outros está dependendo de boca. Para aquela bimbim, hoje em dia é capaz de fazer nada. Se família, ele na sofrimento, se família na sofrimento. Mesmo que roubado, mas foi humilhado e um sofrimento, porque ora custa na burazão. Humilhado para via de força. Não está sofrendo. O que fará agora? Que é dor sem tudo. Tena nunde que não na bainel. Tena nunde que nós não na bainel. Ninguém coça papia. Tudo que é papia. E tem para fazido. E vai raptado. E vai torturado de forma brutal. Toki e justanda. E larga. Na que é que não está nela? Esse calque. E é que não está nela.
E que é Guiné que não, e que é Guiné que não sonha? E que é Guiné, tudo bom filho de Guiné, e que é Guiné que miste? A nós nona vive perante golpe de Estado. Nosso país está sequestrado para bando de criminosos. Nosso país está na beco sem saída. Beco sem saída, só Deus que pode ajudar. Só Deus que pode ajudar. Na que cano não leva? Esse que não pedi, não passa para a situação de Ntupé em Catarra. O que acontece, doutor Ntupé? Para bagos com homem de gente na se casa. E coisa que está a repetir sucessivamente. Porque em casa está para tocar mangas de gente que raptado e bar torturado. A nós tudo não se vê. Esse que aconteceu é o último acontecimento com a papia dela. Que vai agredir na se casa. Que família e tudo, que mulher grávida. Na assiste aqui, coisa. A boa própria bota vai confronto com mulher grávida. Na Europa ali. Alguém gosta de tocar mulher grávida? Mulher grávida sempre dado prioridade. Alguém gosta de tocar na mulher grávida. E cadê os que ajudam aqui, mulher? E para de direito. E cadê os que protegem? Povo de Guiné, Deus que está na protegê-los. Gente que se entala. E Deus que está na protegê. Aqueles que estão na protegê. Aqueles que dá para proteger. E Deus que está na proteger gente. Porque aqui mulher. E por qualquer coisa por igual que ela. Quem que sabe uma mulher grávida e um alguém sensível? Quem que sabe aquilo? Quem que sabe aquilo? Não, não vai. Fardados, tropas. Sim, milícias aí. E que boa farda. Boa tenela. Que armas. E para intimidar, para torturar a população. Para torturar o povo. Aquilo que aqui farda vale. E para torturar o povo. Que aqui farda vale. Não pensa, Bacumã. Vou estar lá para proteger o povo. Não pensa, aquilo que deve ser o meu papel. Para proteger o povo, para controlar território. Para controlar território, para proteger o povo. E canão para torturar o povo. Para torturar a população. Daquele cano não está de e medunho. És medunho. Nem na filme, esse é um filme de ação muito medunho. Nem se na filme, isso não é. E um filme de ação medunho. Que fará agora. E uma realidade que nós está na vive. Que fará e uma realidade que nós está na vive. O que é que não passa com guineenses? O que é que não passa com guineenses? Biaga Nanta. Chefe Estado Maior. Biaga Nanta, o Castana faz papel de chefe Estado Maior. O Castana faz papel de chefe Estado Maior. Biaga Nanta, vou falar no Bacumã, perturbadores pantula. Mas esse que guineenses não passa assim? Esse que é perturbação? Guineenses, maioria de guineenses, tudo traumatizar. Não está cheio de trauma. Não está cheio de trauma. Mas caldia, desde quando? Nunca que coisas que não aconteceram em tudo. O capo de sair, vou bater mão na presa, eu falo, stop, chega. Que lá que tem? Pedi demissão, Biage. Por quê? Não capuri na noca toca na bonome. Como chefe, porque e fardados que estão a fazer coisa, como a boi, chefe de Estado Maior, não capuri na bonome que tocado nela. Pedi demissão. Que bias bulanta com a gintis na comprado para dar golpe. Dado 15 euros para golpe. Buna toca palmo sim, pam, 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 pam. Suma minger de antelimani. Ou suma. Kuzala, padida que me estica pelo intensifio na mão de futseiros. Buna toca palmo, pai. Mas, um país como, um país assim, que não cure tipo de risco. Que país e sujeito revolta, que gente, que cana agrada gente. Que país e sujeito revolta, essa não fala o que país e sujeito revolta? Porque a coisa se capuri continua assim. Esse é o tipo de ódio. Coisas virem na lastera, suma corda de batata. Suma corda de batata. Esse que é que nem economista. Na Guiné-Bissau, e duas formas de calanta gente boca.
e din tiscădaru dinero. Ni se no oja bardade, e no oja crimi, e tempa cala pa bie dadu dinero, pa bie, e eles, e eles que na interesse, eles se interesse os pessoas. E que aqueles que na ba calantado, pa bie de kuma, e tene ideias diferentes, e na pensa diferente, e na opina diferente. E duas formas de calanta gente que tem na bisaula. Se uma pensa já diferente, ou tene opinião diferente, o tempo ba calantado através de forças. Na abo o e comprou buka la buboka ni suno oje kusa branco fanda buna falai verde gente que na falado como é dormir é ca dormir de é ca dormir não que las ca dormir que na falado como é dormir a mim tira já concurso como é ca dormir que las estão a defender se interesses pessoais ora que assim ni suno oje kusa e branco na falai verde. Pa bia bu interesse os pessoas, pa bia bu bariga. Ma tena nde kunona bai. Tena nunde kunona bai nela. Na punta vos. E bo ainda de maneira que ginesta, maneira que ginesta, man soma maneira que está. Ina bo continua ainda que ki papo de fala anka da ida ngore ma. Anka la ida ngore ma. Que ki anka la ida ngore ma? Anka la ida ngore ma, gosta pa bu cabeça. Gos misti pa bu cabeça. Não me estipa minha cabeça, nem se moja na cuma, eu cusali, e cá está grito, mas só me estipa minha cabeça, nem se na dana, a mim pão moja já sou minha parte. És que não na continua aquela. És que não na continua aquela. És que bom, és que não me estipa guine, és. Tenan de cano não na bem. Mas, és tempo puro, stop. De qualquer das maneiras, é tempo por stop, porque é imedunho já demais. Imedunho demais. Constantemente traz um outro, tá pensando como vou ter um contrato que vou tomar, de batabá tirar alguém sangue, pancarial, bobá, dar uma na Irã, ou um contrato, vou contar gente, porque é tempo verificado, e que? É tempo verificado, e que? Esse contrato que vou tomar, de carro vou tapar sangue de pegadores, e tá contando, porque que é normal. Homem de gente inocente. E que pode reivindicar seus direitos, minha irmãs, não de cá não vai, porque lhe cá não falado com a família de cuma, e que outro papel, que outro fula, que outro que, e tudo quem que dá na gana de boba, da pancadia, boa na boa pancadia. É muito complicado. Guiné está muito medunho de na campadido, de na campadido, um catigado já. Coisas dessas. És nem na filme pode ouvir o medunho. O fará agora realidade. Mas se socou. Se socou na face assim. Suma. Pronto. O que está falando? Aqueles de quatro donas com bambu e que cantam lá. Para que elas tenham paciência e ajuda. Para levar papia como? Que ajuda? Boutiga lá. Para levar papia como? Porque o castelo não trata guineense. Suma boa irmãs, porque está na trata guineenses, suma a boa própria guineense. Suma a boa própria guineense, porque está na trata guineenses assim. Porque está na trata guineenses assim. José Mário Vaz, não vai para bom. Sempre está tocando a bom. Uma dia Dona Rosa pedindo de amizade na Facebook. Mami, que está insulta. Ma ora que chega para massa na ferida, para tocar na ferida, não está toca. José Mário Vaz, tudo que é canono na passa. A boy, um dos autores e promotores de tudo que é Guiné-Bissau na passa, guineenses na passa. A boy, um dos autores e promotores de que é canono na passa. Porque a boy, Kuzala, nunca vou mandar pancaria ninguém para vir de Kuma e criticar, nunca. Gente criticou, outros vai ter lá na Polácio, lá embaixo, o Nirabada, mas nunca vou fazer as dinas, eu vou na porpara, para mostrar que nem vocês como, vou na mostrar eles que aqui é pior. Vou despinar e poder sim, suma camisa, vou falar se socou ali. Vou falar se socou ali. Só para bia de guerra, ódio. Ódio com o capuricaba. Guerrinhas que capuricaba. Aquilo na lastera tudo dia suma corda de batata, papai. Mas não fala um coisa.
alguém que labra uma tampa de inimigo, ora, que labra uma tampa de inimigo, sinto que cumprido. Buta churia, amigos. Por mais que o dia inimigo, cabo cumpre se uma tampa de cumprido demais. Bumiste um camiste uma churia, amigos. Porque essa é guerra que vou sumir. Essa, na 80% de filhos de Guiné, e afetar a nós tudo. E afetar a nós tudo. A nós tudo. E Pereira Gomes Mendes. Pereira Gomes Mendes. Se tem nome de família diferente lá, e cana mais badus ou três. Quem que fala mbakuma? Se soco não ganha na mantala joli, não fala o mentira. Para chegar a hora de contagem de voto. Minha irmã, vocês. A os que Kiko já sabe para pia minha cauda. Que loura, só cabeça de Sissoko com olhado. E custa tipo de frio que ia entrando na Kikao. Suma, um cuida, um cacical tipo de paludismo que ia entrando na. Fica na xixi na entrada em outro. Tanto espanto que um olho aqui é que nunca espera. Babá aturaquim que mata ratijaba mamê de gente tempo de campanha com o civil na França. Kila kami Mariama kenya colega no ba atura bakidia na mantala juli. Kik mata ratijaba mamê de gente que cada desconta ninguém tena dia que ele kenya colega e bimbar fata com outro. Kenya colega que mbafa se tarbajo que ele. E custam pampera pa urna fikiado. E bim falana kuma. Colega bim informa. No garandes, como a mim na senti. Logo eu falei, vou dividir por Parabayama. Que é o seguinte de Jomaf. Afinal, a boa Zé Mário Vaz, vou mobilizar tudo que o mandiacos lá, de Kuma, se a boa, só para votar na Sissoko, para vir de Kuma, se pensa se enganha, vou na vai justiça. Mas vou capaz de justiça enquanto cidadão. Enquanto cidadão. O também vai justiça só. O vai responder, o chamado vai responder. Gosse, que é que a nós não leva? O acha aquilo de aqui bom? Gente sequestrado, gente na pancariado, gente prendido sem fundamento. Que golpe inventou na que tem a os, a mim, suma mim, capanha na pé com a cabeça. Quem que lidera que golpe? Que não falaram dele, tem a os. Que gente está na cadeia, edita lá como é que edita andado lá. Quem que lidera? Quem que lidera de que, quem que lidera golpe? Quem que lidera que golpe? E triste demais. Essa semana passa e muito medunho. E muito medunho demais, e medunho. Porque, e, ora aqui na falar de coisa de política, e outro coisa de como alguém tem opinião diferente, tem ideias diferentes, e pode vir para torturar aquilo, e falar de coisa, nem aquilo, nenhum lei que fala aquilo. Mas essa não é a coisa de política aqui na papia dela. Essa não é a reivindicação direito. Ainda ele pedir diálogo, ele opta para diálogo. Vou achar como o senhor Usmani merece. Ou vou contar gente que está a fazer trabalho na Guiné. Se só o cara falar em neutro, nem viaja na tambocana falar em neutro de que é que não passa na Guiné. E que é possível. E que é possível, e que é possível. Vou contar gente que está a fazer trabalho gente na Guiné-Bissau. Quem que está lá, está só a pancaria gente assim. Vou contar. Esse passa de limite, esse medunho. Porque nunca pude falar com uma e vergonhoso e lamentável, medunho, nem na filme, esse medunho. E medunho demais. Nande cá não, nona bai. Nande cá não, nona bai. Boa tenta sensibilizar, de maneira ainda que Guiné está. Mas Suzy, a boa fala, paz, tem na Guiné. Se só com a boca, ele tem com uma própria, tem Rússia. Ucrânia. Que o bafo se que? A boa própria Páscoa tem na buteira. O que é que tem para o bafo aqui? O que é que tem para o bafo aqui, gente? Contando. Se a boa própria buteira que tem na Páscoa. Se a boa própria buteira que tem na Páscoa. Jubi, de nós triste.
de nós triste tempo ainda falado para povo sair na rua, mas povo que é que manda povo capo de sair na rua para ver como a povo que tem arma Guiné e a democracia muri já lá se país democrático e está permitido para povo sair e manifestar, mas democracia muri lá povo que tem arma, povo não sai e vai fazer o pior do que os humanos fazem. E cabe não forças armadas. E cabe eles. Pede uma solução para essa. Pede uma solução para essa. Porque fica assim, o que que vale a pena? Qual que significado de que farda? Que patentes lá? Que significado de que lá? Vou contar. A não violado, não tudo direito. Não tudo, tudo e todos. Mais triste. E muito triste, muito triste. Na fim da pali, porque... E acaba ali pena. A mim, acabou com 4 anos na papia de coisas de Guiné. E canão com uma... Tanta hora que alguém passe-se direto na... Está comentando, entrando, comentando a minha opinião. Mami, isso é uma condição. A mim, nenhum dinha vídeo me paga. Porque nunca insulta ninguém. Nunca na minha vida insulta ninguém na tudo direto que eu faço. Nunca, nenhum de minha vídeo de A a Z que eu faço, nunca me paga. Mas último direto que eu faço, não contava com a mim tem problemas de saúde. E pumba já pampara faço direto, porque a mim se vê como que não está sofrendo, ora que eu sou mexico Guiné. Não está sentindo Guiné na minha sangue, não está sentindo Guiné na minha pele. Que coisa que eu para. Além de que a minha mãe, muito manga de gente na falando com ah, se outro curso o tchau, a boa na mata na bumame. Porque bumame, e a boa que tem. Mas na verdade, que minha, a mim que se quindim condom, se único filho que tira na mundo, e a mim. Mas, é na desculpa na ebias, que é que te sili, e papapia que padres, e mames, porque política baja gasido com religião e tudo, ou se cari política que não fala dela, na pedi imames, grande imames, jargas de tabanca. Esse bique que jargas, esse bique que não fala dela, com padres e jargas, imames e tudo, esses paeruni, e ba papia que se soco, pai para. Pai fala ali justa. Pai papia que se soco, ora que é papia já que se soco caceta. Qualquer coisa já que bimbi, cara cedo e capapiado que é. Porque a não pedir já tanto socorro na parte de comunidade internacional. Mas nada ainda que atravessa isso. Li, esse estudo para pedir parte de CDAO, para contar. Nós, suma isso que está presidindo, ele presidente de CDAO, não sei se é bom exemplo que está na dar para a África em geral. Esse caminho a falar dela. E mangas de coisas não obi baia kuma a mim calá para biar kuma a mim comprado mbai para madeng nka siquete si pali ribanta pali a mim deja nenhum alguém de madeng a consinde não pude ter amigos de madeng não tenho amigas de madeng não tenho conhecidos de madeng pronto quilas isso caminho que é cuji. Mas a menina, a minha única sede que a minha se vinda de Cristina Bissau, a minha Mariana, que eu consinta nela, disse: e sede de PZC, que sede de PRS, tempo de Kumbayala, que da cancibi. Para ver a minha coisa que canta, são catapanha na cipe, que cabeça, catapanha pé. Sede de nenhum partido, nunca se vinda de que fica na Bissau, que fará agora, que pão consina em gintes, que gintes. A menina, alguém de Madencana fala, como a própria presidente de Madencana consigo, ou se é coordenador, e se é como a própria, se é. Se a gente lá assim, quem que consina? Quem? Mami, tudo que são obi, com a mim dado, nunca se vi canto, não sei, milhões, 12 milhões. Vamos falar 12 milhões? 12 milhões para mudar, vamos falar a mim, Maria. Se buca com esse pecador. Se buca com esse pecador, porque intriga, guineenses, maioria de guineenses sobra só que intriga. É cada bem, é da sua opinião, não. Se buca lá e porque bu vira. Se bu papia tio e porque tudo dia bu está na papia. Esse que guineenses. E cada bem só intriga, rouba de intriga. A mim dinda kimi, a mim contava já, a mim era pioneiro. A mim dinda kimi, 94 nunca vota porque a mim era menor idade. Mas dinda kimi kunsa na vota, que não tem idade de vota, sempre recense, sempre em vota, sempre em fazer sacrifício para vota, mas nunca anseio de outro partido, a mim de PZC.
amigo de pé e a IGC. E depois também que está comprado. Nunca está comprado a minha convicção, minha caráter, para quem consigo. Nunca está, aquilo é nada que está por para mim, aquilo é em causa. A mim nunca tem preço, valores que não tem. Porque minha paridura é própria, minha paridura. Nunca olha e tulido lá na Bissaula, na corrupção. Que parim? Nunca. E que mostra mau exemplo se filhos. Nunca olha aqui homem tulido na corrupção. E assim, a minha Mariama, não vai na ter, mas sim, olha como a busta na ato susu, ou na linha susu, na dividir com o bom, na que barco, na que barca lá, na que continua no mesmo barco, não vai dividir na caminho. Aquilo aqui, Mariama, na aproveita para pia, saos, para bia de coma, desde isso, nunca para pia, ele que manda na aproveita tocar é parte. A mim sempre está na onde que está nela. Mas não toma muito cuidado porque Guiné está medunho. Muito medunho. Gente está apanhado, está torturado, está pancadeado, está tisse o remédio, está na casa. Está tisse o remédio, o mistério está na casa. Está falado de vacas, que não falado dele para que tropas comer. Ah, não, se cada tipo de regime, é assim que? Que não está assim na olha? Não repetimos, nem na filme medunho. A mim própria, a mim outra vítima que boa na dia ali, que não tem sido meu assim, não tem dentro da minha casa, não tem nem os testemunhos. Imagina agora, a minha cara, vista a minha apoia, não que tempo, não está tentando sensibilizar, liga, gente de tabanca, papia que eles bem tela, papia fula, para pudiu, aqueles que está compreendi criol, para não pudir bacai na que não cai nem. A minha voz cancala, está recamendo que está papia banha, mas a mim tem sido meu assim, não tem dentro da minha casa. Só para voar a cabalindária de guinense, gosta de capa via de política. Gosta evidente de agassi, é na sua própria política. Evidente de agassi cabalindária com política e tudo mais. Na fim da pali, muito obrigada a todos. Aqueles que não vêm assistir, a mim não pedi desculpa, minha pai. Mbili lipa via de coma, nunca pude continuar calar. Tudo que incumuri, ruba de razão e tamuri, suma um herói. Suma um herói. Suma um herói que botar muri. Não pedi desculpa, minha pais. Um cabelo para insultar ninguém, um cabelo para nada, mas bim para fazer apelo. Para jubi maneira de não encontrar solução. Que é que pude travar essa situação? Porque me dunho. E me dunho demais. Se isso com o papai é aquele, é que você quer levar alguém diante. Se isso para lá, se isso para cá, se isso para lá. Está bom, agora com o nome na chamada e coisas de bom. É que você quer levar alguém diante. É que você quer levar alguém de lado nenhum. Crime, rouba de crime, crime, rouba de crime. Que lá se famílias de outro. Que lá se famílias de outro. Que vai ser humano e que nem limárias que merece tratado assim. É que merece tratado assim. Imames volanta, padres, gergas volanta, vou bater que se socorro. Vou bater que se socorro. Não impede para não vai mais ser via, não jube. Esquinha pelo, para vai mais ser via, para tentar papia que se socorro. Para para, injusta. Sofrimento, não, sofrimento passa já conosco. Não vida não traumatiza tudo. Não vida não traumatiza tudo. Tudo que está na vida, se isso com lembrar como é passageiro. Pai, que bem houve revolta que cá na agrada nem bu famílias, bu amigos. Bu conselheiros, suma aí que papia cubo. Amigos, que papia cubo. Mingueres que papia cubo. Gergas, imanes, bu ba papia que se isso com. Vou contar se isso com como. Só o poder de Deus que interno. Nami ti bos fula ko la ala ko ari lutu de sina lamu allamu ko lamu jomira wontum ari lutu de ala ko ari lutu de woli de si soko embalo mi torke on endan edina mi torke on endan edina sabunan dan dum do modja ntamo modja ko waja gol non fino modira mi woli ah merci beaucoup on jarama boy muito obrigado a todos.